meleta dentro do oco aí, ó. Tá com medo. Aí, ó, dentro do oco da tola aí, ó. Dá um jeito de tirar ele aí, cutuca lá que ele sai. Quase que acerta com ele, cara. Ele tá gordinho, olha. Olha a feia, olha. É, cutuca nele que ele sai. Deixa eu ir embora.